Só nos três primeiros meses deste ano, a MRS já registrou 16 atropelamentos na linha férrea, sendo 3 colaboradores de empresas contratadas. Um fato que chama atenção nesses casos é que todos aconteceram pelo mesmo motivo. Os colaboradores não estavam em cima da linha, mas estavam dentro do gabarito e não perceberam a aproximação do trem. Por isso, o time de segurança da MRS organizou uma simulação de atropelamento com o objetivo de conscientizar colaboradores próprios e terceirizados sobre os cuidados ao trabalhar na faixa de domínio da ferrovia. Numa conversa com colaboradores terceirizados, o técnico em segurança do trabalho, Leandro Silva, chama a atenção para a gravidade das ocorrências. O impacto de uma locomotiva sempre vai ter consequências graves, mesmo se o trem estiver devagar, porque a massa da locomotiva é muito maior que a massa do corpo humano, claro. Por isso, ele reforça a importância de tomar todos os cuidados com a sinalização do local e com as pessoas que estiverem trabalhando dentro do gabarito. Trabalhem conscientes, apito sempre presente na equipe, rádio comunicador, placa de sinalização e muita atenção. A prioridade é a vida de vocês, tá? Então não dá mole, lembrando novamente, pela terceira ou quarta vez, se alguém for atropelado por um trem, agora a gente tem que esperar no mínimo lesões graves. E não é isso que a gente quer que aconteça com você de forma nenhuma, sem demagogia. Para demonstrar a gravidade de ser atingido por uma locomotiva, uma simulação de atropelamento foi organizada em frente à plataforma da estação no centro de Juiz de Fora. Um boneco foi posicionado fora da linha, mas dentro do gabarito. Agora é só esperar o próximo trem passar. E lá vem ele. Depois da simulação, mais um bate-papo para reforçar as principais instruções e normas de segurança da MRS. Sempre bom a gente cuidar da nossa vida e do nosso próximo também, né, cara? Porque não é só nós que temos uma família em casa esperando pela gente, o nosso companheiro também tem. E a gente tem que expressar mais o amor ao próximo, porque normalmente a gente é contratado como equipe, né? E, então, se é uma equipe, é um conjunto. Então, o conjunto funcionar, tem que estar todos um ajudando o outro. É o nosso trabalho, é o nosso ganha-pão. E a gente tem alguém em casa esperando a gente para o final do dia. Imagina a gente ter que ir na casa de um colaborador, ter que levar uma notícia trágica dessa, né? Então a gente se cobra muito por isso, né? Porque a gente é o responsável, né, pela equipe que está ali. Se caso acontecer alguma coisa, a gente que tem que estar levando essa notícia. E não é uma notícia que eu quero levar para ninguém. Gostou desse vídeo? Então compartilhe com os amigos, deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Nos vemos em breve!